inúmeras ogivas americanas e soviéticas foram eliminadas. Estão negando, então? Nós já discutimos. O que mais você quer, Livingston? Chega! Desobedeceu uma ordem direta, Sr. Marshall. A operação já estava comprometida. Com todo o respeito, o senhor não estava lá. E o grupo que comprometeu vocês, o Panteão? Tem certeza que eram eles? Foi como o Alau chamou eles. Quando você vai falar o que está realmente rolando aqui? Eu que faço as perguntas, Sr. Woods. Senhor, se leu o meu relatório? Eu li o relatório, Sra. Harrell. Tem parte que é difícil de acreditar. É por isso que a gente vai discutir tudo, de novo. Mas dessa vez, quero ouvir tudo do Marshall. Desde o começo. A gente estava perto da fronteira do Iraque e Kuwait. Time pequeno, só eu, a Harrell e Case. O Alawi tá bem adiantado. Quem ele vai encontrar não vai esperar muito. Não se for um traficante. Mas é certo que o Alawi tá pagando uma grana pra sair do Oriente Médio. Não que isso importe muito. Ele vai com a gente. Outlaw 42, estamos vendo o comboio. Marcando o alvo, desliga. Ok, certo. Alvo confirmado. Aguardo confirmação. Desliga. Agora. Outlaw 42, fogo liberado. Desliga. Vamos pegar ele. Copiado. Atacando agora. Agora a cobra vai fumar. Cinco minutos. O Alawi é ministro da defesa e próximo do Saddam. O pessoal dele vai estar bem treinado e bem armado. Movimento, portas da picar. Deixa comigo. Menos dois deles. Vai ter mais. Continua no sentido da fumaça. Mais um. Vão notar a gente logo, logo. Se prepara. Gente adiante. Vamos nessa. Atacando. O Alau é um SUV preto. Deixa o caminho. Vamos achar ele rápido. SUV preto. Continua avançando, Case. Acha o Alau. A gente tem que achar o SUV preto. Troy, você tá vendo o carro dele? Avançando pela estrada. Se protege nos veículos.
Casey, abre a porta. Tá comigo. Fica calmo. Ninguém vai te machucar. Cia! E nosso trato? Trato? Sei de nada. Pra onde você ia? Kohara, mentira! Seu amigo tava nosso me levando! Amigo? De quem você é? Dos nossos? Não, e nem era aqui, ó. Panteão. Panteão? Vamos embora. Vocês não vão ter chance contra eles. Não viram a gente. Que continue assim. Vamos lá. Me faz entender, Sr. Marshall. Esse suposto grupo, o Panteão, era uma força paramilitar multinacional fortemente armada que apareceu do nada. Aí a ordem era esperar reforço, mas você decidiu dar uma de herói. Não dava pra esperar. Não tinha janela. Senhora Harrow, ele desobedeceu sua ordem, sim ou não? Sim, senhor, mas com o tempo que nós tínhamos disponível... Foi o que eu pensei. Eu até esperava isso de você. Mas não de você. Senhor, o nosso objetivo era pegar o Alau e do jeito que fosse necessário. Ah, eu sei disso. Então qual é a sua explicação para ele ter parado no necrotério? A coisa ficou... complicada. Quem é essa gente? O Panteão é formado por ex-operadores europeus e americanos. Eu não sei quem é o líder. Estão bloqueando a extração. Vamos chamar reforços e esperar. Esperar? Mas nem pensar. Paragem, escuta. Estão indo até você. Não, vai dar merda. Estamos com o Alau ainda. Alau, você vai com a gente ou com o Panteão? Eu vou com vocês. Porra, Troy. Bom, garoto. Case, vamos começar matando uns. Bora trabalhar, Case. Avançando! Passando o Canyon. Vocês podem estar levando a gente para uma emboscada. É o único caminho. Chase, vamos pro Canyon. A gente tem que sair daqui enquanto ainda dá. Thank you.
Estamos chegando. Varaj, responde. Tem certeza que ele vai estar lá? Só se preocupa em não atrapalhar a gente. A gente é alvo fácil aqui embaixo. O Panteão pode acabar com a gente. Querem tanto você, Alaui. Me tirem daqui, tudo que eu sei pra vocês. É óbvio que quando... Com eu mesma te mato. Faraj vai encontrar a gente lá embaixo. Do penhasco? Faraj! Acho que tá limpo. Esse é o seu. Não, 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 não! Edler! Abaixa essa arma! Espera só até o Luiz saber disso. Você não é o Russell Edler, traidor da CIA. Você tá foragido aqui há uns meses? Marshall, hã? Mais uma do Woods. Pode pegar leve, cara. Não vou fazer nada.
Jane? Você matou um alvo de alto valor a sangue frio e colocou a segurança nacional em risco. O Alawi não podia cair nas mãos do Panteão ou de Langley. A CIA está comprometida. Mas não sou eu. Só vou levar a culpa. Você espera que a gente acredite? Aí, Jane, quer calar a boca desse cara pra mim? Sim. Peraí. Deu uma mensagem pro Woods. Fala que o bispo pega a torre. Que porra isso significa? Hora de ir. Entra aí! Apesar de desobedecer e perder o Alau e apreender o Russell Adler, foi extremamente importante. Sim, senhora Harrow. Trazer um agente desses foi um acerto mesmo. Russell Adler, o infiltrado que nos traiu no Panamá. O responsável pela sua atual situação, senhor Woods. O que ele quis dizer com aquela mensagem no Quiet? Bispo pega torre. Alguma ideia do que é isso? Nenhuma. Então tá. Segundo a Harrow e o relatório e a retenção de informações críticas sobre o Russell Adler, o seu time está suspenso. Tá falando sério? Bela merda. E você, senhora Harrow? Eu vou olhar você de muito, muito perto. Olha só, a gente não fala russo agora por causa de gente como eu e o Adler. A Guerra Fria acabou. Senhor Woods, isso faz de você e o Russell Adler os últimos pistoleiros globais de uma era. Aconselho a refletir bem sobre isso. Dispensados. Todos. Pro meu escritório agora. Eu aconselho você a largar isso de mão, Marshall. Admirando o seu trabalho? Achei que ia jogar fora. Nem toda lembrança precisa ser ruim. Harrow, por que a gente está aqui? Porque vocês sabem de algo. Vão me falar o que estão tramando? Estou precisando de umas férias com as crianças. Você sabe, talvez viajar por aí para refletir um pouco. Olha, eu vou cobrir vocês do meu lado como eu puder. Mas se der problema de novo, é com vocês. Copiado. Te devo uma. Uma? É, uma dúzia. Faz um favor, Troy. Tenta não se matar. Vou pensar no seu caso. Bispo toma a torre. É claro que o Woods entendeu tudo. O Adler apontou um lugar. O Mar Negro. Segundo Woods, 15 anos atrás, ele e o Adler descobriram um abrigo abandonado da KGB na Bulgária. Uma tal de... torre. Ano passado, antes do Adler sumir, ele estava seguindo os rumores de um grupo paramilitar perigoso que estava recebendo ordens de dentro da CIA. Ele acreditava que o Panteão estava criando um novo tipo de arma, com planos de fazer uma coisa que o mundo nunca tinha visto. Mas quem diria
Logo apareceram coisas incriminando o próprio Adler e ele fugiu para esse lugar. O que a gente achou aqui nos dois últimos dias mudou tudo completamente. Agora eu me pergunto no que eu acreditei do Adler, do Livingston e da própria CIA. Não sei se é uma boa cortar contato com a Jane. Woods pode estar certo sobre o valor dela lá dentro, mas ela vai pintar um alvo nas costas se Langley souber de tudo. Por isso, Adler queria a gente aqui, para parar o Panteão antes que ataquem. O Woods acha que a gente precisa resgatar ele. E não vai ser fácil. Mas o Adler deixou um nome pra gente. Pelo menos é um começo. Chega de perder tempo. Vocês sabem o plano. Sebate Dumas é quem você vai encontrar. Não sei por que o Adler entrou em contato com ela, mas uma pista é uma pista. Eu não confio. E acho que nem o Adler. Porra, pelo que a gente sabe, ela é parte desse tal de Panteão. E confiar em quem? A Dumas concordou em ver Case em Avalon, então vai ser isso. Olha só isso. Olha quem é que tá tentando dar uma de fodão. Não era melhor achar o Adler antes de decidir? É exatamente por isso que eu tô indo pra Munique conversar com aquele seu amigo. Amigo? Nunca. Ele é um grande filho da puta. Mas é útil. Às vezes, engolir sapo é a melhor opção. Se ele for bom, como você diz que é, quando Case voltar, a gente vai ter achado o Adler. Se o Livingston ainda não tiver feito o picadinho dele. Os detalhes estão todos no painel, Case. Eu tô saindo, então me avisa se tiver dúvidas. Olha só, eu tenho umas ideias pra dar um tapa aqui nesse abrigo caidaço, Case. Fala comigo quando tiver tempo. Então tá. Quanto dinheiro você tem guardado? Boa, garoto. Carpe diem, né, porra? Olha só. Se isso rolar mesmo, vamos ter que ser financeiramente criativos. Esse lugar podia até ser bom pro Adler, mas pra um time, precisa de muito mais. Um arsenal, um lugar pra treinar, pra malhar. Sem falar no que mais a gente pode precisar depois. Não tem almoço grátis. O Marshall achou uma grana boa num quarto no andar de cima. Fora isso, a gente vai ter que se virar. E nada de usar o nosso próprio dinheiro, hein? Vai ter gente de olho. Quando tiver numa missão, olha pra ver se não acha grana dando bobeira. Você vai ser tipo o Robin Hood daqui pra frente. Vai roubar dos ricos pra dar pros pobres. Que sou eu. A gente tava seguindo uma pista da KGB e uma gravação trouxe a gente até aqui. Pareceu abandonada. O nosso infiltrado da KGB disse pra gente que não sabia nada. O Belikov achou que podia ser tipo um grupo dissidente, não endossado pelo Comitê Central. De qualquer forma, não parece que um vermelho esteve aqui pelo menos desde 68. Eu acho que ele não queria envolver mais gente. Acho que estava vendo em quem confiar. E, pelo que eu sei, ele não falou com ninguém. Deve ser por isso que o Adler falou com a Dumas. Sem envolver ninguém de Langley, a gente vai ter que fazer igual. Por enquanto. Vamos controlar os custos nesse painel aqui atrás. Dá uma olhada. O que tá pegando? Só o que tinha nos arquivos do Adler. É assassina. Talvez uns 30 anos.
veio de uma facção criminosa de Avalon, a Guilda. Parece que ela se criou dentro da Guilda e foi expulsa. Ou saiu, sei lá. Seja o que for, o Adler tá interessado. Então, eu também. Felix Newman é um engenheiro ex-membro da Stasi. O cara conseguiu invadir a divisão militar da ARPANET uns anos atrás. Espero que seja útil pra gente. Não tem nada além do que o Adler já conseguiu. Mas ele pode estar ficando louco. Mas se ele tiver ou não tiver, os paramilitares no Quiet que são um grande problema. Bem armados, coordenados e motivados. Preocupado? A Jane é esperta. Quando Langley souber que a gente sumiu, ela vai enrolar pra gente o quanto puder. Até lá, eles vão pintar um alvo na testa dela. Então a gente espera até a hora certa pra poder reagrupar. Se eu tô preocupado? Não. Porra, cara, eu não sei. É difícil acreditar, mas acho que eu sou ingênuo. Se o Livingston tá envolvido, ele podia acabar querendo tirar o Adler de cena. Porra, você tá brincando? Eu me formei faz 9 anos e ainda tô pagando a Temple. Fala pra ele refinanciar esse casão aqui no banco. Ele aguenta o tranco como poucos. Perdeu as pernas no Panamá, perdeu o melhor amigo. Langley deu uma chance pra ele ajudar no comando, mas aqui entre a gente, não é a praia dele. Ele é um soldado, assassino. Na nossa situação, talvez ele sinta que tá na linha de frente de novo. Explicaria por que eles não voltam mais aqui. Tenta dar uma vasculhada quando tiver um tempo. Vai saber o que a gente pode achar aqui. Beleza. Te vejo de volta na quinta.
Só me fala onde você quer gastar a grana, que eu dou um jeito. Como o Marshall falou, os detalhes da missão estão no painel. O Adler não falou muito sobre a Cevate do Mar, mas eu manjo algumas coisas sobre Avalon. É um parquinho para quem é ricaço, e facções comandam a cidade inteira. Tem sempre alguém querendo te derrubar do balanço. Quando escolhem o alvo, alguém tipo a Cevate resolve. Ela já foi membro da Guilda, uma das facções mais poderosas de Avalon, mas agora é freelancer. O Adler pediu para que ela seguisse uma pista sobre o Panteão. Então você vai junto com ela hoje à noite. A gente quer ver primeiro onde essa pista leva. Talvez a gente mande até mais alguém. Você vai oferecer a mão, mas não vai oferecer o braço. Confiança se conquista. Ele é Yannick, um negociante da guilda. Ele vai estar no iate dele hoje de noite, numa ligação com o Panteão. A gente vai estar ouvindo. Quando a ligação acabar, se acaba com o Yannick. Isso vai chamar a atenção do alvo que eu realmente quero. Mas vamos devagar. A torre do sino da igreja tem uma vista perfeita para o iate do Yannick. Ele está dando uma festa enquanto os homens dele contam dinheiro na igreja. O Yannick trafica armas, narcóticos, mulheres. O que pagar bem? Tem um boato de que o Panteão quer se envolver com a guilda. E o Yannick vai servir de teste. Ele é só o primeiro peão do jogo. A coisa vai ficar divertida quando a gente acabar com ele e acessar o alvo realmente importante. Yuhan e Said. Perto bastante para saber se você falhar. Vamos ver do que você é capaz, Casey. Vai para a Torre do Sino. Não interessa como.
Em silêncio, atirando, só vai. Na faca, é? Gostei. Se quiser ir pela água, dá para evitar uns guardas. Confirmar a pista do panteão para o Edler. Está aberta a temporada de caça à guilda. Eles merecem isso. Eu devia saber. Eu trabalhava para eles. Eu nunca dei bola para as festas do Yannick quando eu estava na guilda. Entra na igreja, Casey. C'est quoi ce bordel? Vous voyez quelque chose? C'était là pourtant. As janelas estão abertas. Tenta subir pro primeiro andar. A festa não vai durar a noite toda. Vai para a Torre do Sino.
Reçu, 5 sur 5. Tem uma porta que leva para a Torre do Sino no primeiro andar. Tá trancada. Você não serve para nada se morrer, Casey. Y a rien. Vous voyez quelque chose? C'est quoi ça? Entendu. A entrada para a torre é no primeiro andar. O Yannick está esperando a ligação do Panteão a qualquer momento. Guardas estão perto, não demora. Eu deixei um fuzil no topo da torre hoje de manhã. Não esquece, Casey. Não puxa o gatilho até a gente ouvir a ligação. A gente tem que confirmar a conexão com o Panteão. Sobe lá, Casey. O Yannick está perto do guarda-sol, na esquerda do deck de cima, rodeado de mulher. Adiantamento. Meu pessoal ainda tá contando. Tá tudo lá. Não esquece, é essa transação e deu. Hã? Não preciso me envolver com a CIA ou o tal do seu Panteão. Você vai mandar hoje de noite, entendeu? Não foi isso que a gente combinou. Hoje de noite, Yannick, não me testa. Então o Panteão e a CIA têm algum tipo de conexão. Isso é o que a gente precisava. Pode atirar. Não me testa. Então o Panteão e a CIA têm algum tipo de conexão. Isso é o que a gente precisava. Pode atirar. O Uzi estava certo. Você atira muito bem. O Yannick foi só o primeiro. A gente tem mais trabalho para fazer hoje de noite. Volta para a direção do telefone. Eu vou chegar numa van branca. Tem guardas chegando. Estão sabendo do Yannick.